Essa articulação que o Temer faz para fazer um atalho na Constituição, esse governo ilegítimo que nós não vamos aceitar se ele sentar naquela cadeira, ele é sustentado num acordo, que é um acordo patronal do lado do capital e não do trabalho, que levou a não só ruralistas fazerem uma série de exigências, como também Fiesp e seus correligionários, que triplicaram o número de voos executivos a Brasília nessa semana. Foram 8 pousos e decolados a cada 6 horas, segundo o aeroporto de Renac. Então, as exigências de quebrar a CLT, de reprimir os movimentos dos trabalhadores rurais sem terra, ou de reprimir o MST, a UNE, ou seja, uma política de criminalização dos movimentos sociais, de restrição democrática, de repressão, e isso é que nós podemos viver se esse governo se instalar. Por isso, a nossa resistência com os trabalhadores e nas ruas, para evitar que o golpe se consuma, e se eles ganharem no Senado, nós vamos ter que ter um plebiscito provocando a antecipação das eleições.